Cosmos, uma das mais formidáveis séries científicas já produzidas na TV. O célebre astrônomo Carl Sagan leva você a uma viagem espetacular pelo universo em sua nave da imaginação. A jornada para cada um de nós começa aqui. Venham comigo. Cosmos, toda terça e quinta em três horários, às 11, 17 e 21 horas. Pela TV Opção, do Rio de Janeiro para o mundo. Qualidade em programação. Cosmos, oferecimento Centro Educacional Barbosa Figueiredo, lugar de vencedores.